Isso tudo vai passar. Pode ter certeza que vai passar. Todos nós, em nossos lares, estamos juntos, mesmo estando separados. Não podemos dar as mãos, mas estamos mais unidos do que nunca. Faça brincadeiras que nunca fez. Desenhe, faça arte. Crie, prove, cante como nunca cantou. Tente, sorria, invente. É tão bom saber que não estamos sozinhos, né? Aventura está lá fora! Nós estamos aqui para fazer que tudo isso passe mais rápido. O que acha de uma aventura além de todos os mapas? Ao infinito e além! Fique em casa. Fique bem. Separados, mas juntos. Vamos lá, galerinha. Nossa brincadeira de hoje é a brincadeira dos animais. O primeiro bichinho, o primeiro animal que nós vamos fazer hoje é o sapinho. Vamos lá, todo mundo imitando o sapinho. Segunda brincadeira de hoje, segundo bichinho de hoje, o siri, todo mundo imitando o siri. Girafa, todo mundo imitando a girafa. Quinto e último bichinho de hoje, o tigre, todo mundo andando como tigre.